Calma, Tirano. Eu acho que você teve um pesadelo. Ainda bem. Mas fica tranquilo, porque o Troy trouxe pra gente comer uma ave do futuro. Olha aqui, é um flamingo. Ah, que isso, Rex? Tira isso daí! Relaxa, Tirano. Ele não vai te machucar. Você é um fracassado de m****. Você jamais terá sucesso, seu otário infeliz. Eu acho que eu me enganei.